Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos para mais um gameplay. Nesta vez temos aqui o Dead Space 1, o início desta saga, que neste momento vai no 3. Cá estamos, vamos fazer New Game. Eu ainda nunca experimentei este jogo. Vamos então cuscar aqui um pouco como será este gameplay. Cá está a Electronic Arts. Apresenta Dead Space. Muito fixe. Neste momento está a ser muito interessante aqui. Com grande estilo. Ok. Isaac, it's me. I wish I could talk to you. I'm sorry. Pelos vistos. I'm sorry about everything. Estamos a receber então uma mensagem. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. Uma mensagem assim um bocadinho. Ui, que é isto, velhota? Ai, ai, boa como ao milho e nem gostarias. Ah, bons gráficos. Menos isso. E-sports. Normalmente, e-sports. Electronic Arts, e-sports ou FIFA, pá. Electronic Arts normalmente nunca decepciona. Tem sempre grandes jogões. Now, where is she? There she is. We have visual contact. Okay. So that's Ishimura. Impressive. The USG Ishimura. Biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork. Why is it all dark? I don't see any running lights. Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around. USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kellyan responding to your distress call. Come in, Ishimura. Dá a impressão que esta nave ou estação espacial está assim um bocadinho abandonada. Use the signal. More. Never heard of a total communications blackout on one of these things. You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone. What? Isso, pá. What is that? It's a busted array like we thought. Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it. 48 hours max. All right, you're the lady. Take us in. Let's see what needs fixing. Gravity tethers engaged. Automatic docking procedures at go. Wow. Ah, então. Interessa agora da condição, pá. Ixi. Já tá. Ainda, velhote! Vamos bater que não. Ixi, já foste! Garra-te! Ui! Ok, começamos mal. Um acidente espacial. Parece que seja. Uou! É beijo torto, pá! Ok, ao menos estamos todos vivos, é o que interessa. Cá estamos nós. Somos o Isaac. Ok, estamos done. Clear for help for everyone. Alright. We've still got a job to do. We're moving out.
Pronto. Vai então começar a ação, está-se mesmo a ver. Ora, cá está o Isaac. Parece o Robocop. Peste. Muito nice. Eu gosto destes jogos assim, tipo terceira pessoa. É muito interessante. Acho muito louco. Ora, WASD. Está feito. Ora, cá está. Com esse look, usamos o ratozinho. Correr é o shift. É para continuar. Parece bem. Ora. Onde é que eles foram? Ih, perdi a vista. E agora? Foram para aqui? Ok. Ah, estão aqui. Deixa-me lá aqui para o pé deste gajo, que este gajo é pouco mamilho. Olha, logo à noite. Mexi, pá. Mexi logo à noite, pelota. Pacto do jantar. A gente vai ver um cinemazinho. Não? Pois pá, olha. Basicamente, o pequeno almoço é portugonda, é? Que gaja. É que achas, brota? Ah, deixa de ser difícil. Sejas assim, pá. Ora, objetivo da missão. Já que ela não me liga nenhuma, vamos então começar a ação do jogo. Standby. Ok. Ora, use switch open doors. É o E. Ok, para abrir portas e para fazer pousar coisas, é o E. Está aberto. O que é isto? Aqui não tem nada? Muito estranho. Maluca, ou deixas passar ou leves-me a jantar, né? O que é que se passa aqui? Já agora? Stand by. Eu sei que toda a gente tem armas e onde aqui tipo mãos a abanar, é o que eu sei, velhotes. Vá, eu vou procurar mais uma arma para mim, que senão... Isto, eu vejo aqui boi de sangue. Não sei porquê, não estou a curtir muito a cena de... Damage Report. Relatório de dano, esta está fechada. Ok. Aqui boi de sangue, man. B. Locator. O que é isto? Isto. O que é que o locator faz, pá? Que eu não percebi. Ah? Que cena, man. Então, o locator faz o quê? É que cena. Use the locator systems to find your next object. Ok. Use map. M to map. J to objective screen. J. Está visto. Follow the security team. Open the hangar door. Activate the security console. Ok. Temos de ativar a console, abrir a porta do hangar e seguir a equipa. Vamos ver o M do mapa. Uhum. Ok. Muito interessante. Muito nice. Estou a curtir. Dá para fazer zooms. Para isto. Brutalíssimo. Ora, é para paths e o tab para exit. Muito nice, aqui é o nosso inventário. Estamos de mãos a abanar. Ui, enganei-me. Sorry. Acontece. Acontece aos melhores. Vamos lá então. O que é que eu vou fazer daqui? Muitos danos que a base espacial levou. What the hell was that? Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted. Okay. Everybody relax. What was that? Did you hear that? Not sure. Vai, deste trem, agora estou aqui preso. Eu acho que as caras mandam com os porcos. Ui, está-se mesmo a ver. Ixi, que é isto, man? What the? Man, eu vou-me pirar, vou, mas é assim. Uou, que é isto? Man, é o balhote.
Eu tô sem armas, man. Sério? Tô a arrancar, meu. Abcese, ai! Faz shit, velhote. Que é isso? Ok. Ai! Jesus, hoje foi para graças, man! Vá, estás a andar, é o que interessa. Ui. Estamos no elevador de carga. E por pouco vai uma carga porrada. Não há aqui nada. Eu preciso de rapidamente, meu, de armas. Vem lá. Ora. Já temos uma arma. Está-se bem. Ora. Punch. Yeah, gostei. Pistão. Pisar. Ok. Está percebido. Coitado. Ok, se não usar então o botão direito do rato, não há tiros para ninguém, há só socos. Estamos assim um bocadinho, bom. Deixa lá ver para onde eu tenho de ir. É mesmo para aqui? Mas está bloqueado. Ok, deixa de estar bloqueado. Uou! Que é isto, man? Que é isto? És feio! Oh, já estás sem cabeça. Feito em bosta. Que é isto, meu? Sem brancinho. Só o coto. Quem era? Queres-te rir? Sem cabeça. Sem brancinho. É isso. Sem perninhas. Isso tão mal, pá. Ok. Take it easy, vamos com calma, pessoal. Eu não sei o que é que me espera para aqui. Esquerda ou direita? Pois, acho que nem é preciso ir mais nada pela direita. Oh, health bar, ok. Temos o quê? Health button e health bar, ok. Ora, a barra de energia basicamente. Oi? É que temos nas costas, audio log. Ok. Está a ser mesmo lixado, está-se mesmo a ver. Não estou a curtir muito aqui assim da ação, é? Estou muito. Olha, apanha qualquer coisa. Isaac! God, I can't believe you made it. Whoa. Isaac! We ran to more than the equipa. Are you okay? What? What the hell are those? Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly. And have the doors on this ship unlocked because of the quarantine. Okay. Now we have to get to the bridge. But first, we gotta repair the sound system. You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed. Ora. Oh, eu ainda tenho uma revista de bordo, não é para mim. Ui, Sports Illustrated. But there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Que se passa para aqui? Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here. We can, but you can. Ora, apanhamos qualquer coisita, fixe. If I get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram. Ah, bem, melhor, já percebi. É para um pirar, né? Ora, M para mapa é para change objective. Ok, é percebido. Vamos lá então. O que é que se passa para aqui? Estou curtindo o jogo, muito interessante. Vale a pena. Por enquanto, está a ser um bom jogo. Ok, calma, Eve. Ele está morto. Só para me confirmar. Isaac,
Be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job. Ora, desmembrá-los. O que é que se passa aqui? Cut all means to kill quickly. Dismember enemy to slow them down. Ok. Cortar todos os membros para o gajo ficar mais lento. Está percebido. Significa que agora vai saltar para aqui caramelos. Já estou a ouvi-los. Não estou a vê-los. Ok. Isto. Fansmina? Não. Ah não, isto é a porta. O que é isto, pá? Apanhei qualquer coisa nice. Ora, aim. Ok. Ai que nice! Temos aqui uma cena nova. Try using the stasis module you just picked up. Está feito. Cheguem-se lá para dentro, balhotes. Uma armazinha nova. Estou ao quarteiro do game. Ora, mas só qualquer coisinha aqui. Continuemos na loucura. Pronto, ok. As luzes têm de se apagar, que é só para um gajo tipo borrar em pouquinho. Dá-se mesmo a ver. Ora, fechado. Não me parece que vais abrir, né? E agora isto está escuro para caraças e vai mesmo aparecer um bicho, dá-se mesmo a ver. Não? Puto. Abre-te-me. Não? Tá bem, tá. Só um reload para parecer que era algum caramelo, dá-se mesmo a ver. Mas por este lado então. Com muita calma. Ui. Uou. Calma, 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 calma. Shhh, calma, fogim. Ora, estamos aqui nos DLCs. Que loucura, man. Deixa alguma coisa no chão? Ok, eu apanho tudo. Fartei-me de apanhar bué de cenas. Bem, pessoal, vamos ficar aqui por este gameplay do Dead Space 1. Bom jogo. Terceira pessoa, aquele tipo de jogos que aqui o Kobe adora jogar. Espero que tenham curtido o jogo. Deixem os vossos comentários, sugestões, terei tudo para responder. Não se esqueçam de subscrever o canal ali em cima e procurem-me nas vossas redes sociais, Facebook, Twitter, etc. Basta procurarem CC Kobe que eu estou lá, terei todo o prazer em conversar com vocês. Para a semana teremos então mais gameplays. Não se esqueçam, durante a semana temos vídeos às 8 da noite, fim de semana às 3 da tarde. Daqui é tudo, CC Kobe, o Brenalto, fui belote!